Salve, salve, gurizada! Pra quem não sabe, a SS Games é a patrocinadora desse vídeo. E com ela, você vai estar podendo tirar uma grana extra, mano. Isso mesmo, uma grana extra. Você pode estar acessando aí a SS pelo celular e pelo computador, gente. Primeiro passo, gente, você vai estar depositando aí a quantidade que você quiser dentro da SS, gente. A melhor forma aí é o Pix ou o cartão de crédito, gente, que o teu dinheiro já vai estar caindo na hora no jogo. São vários jogos dentro dessa plataforma. Tem o Avinator, tem o Nimes, tem o Pink e muito mais. No Avinator, gente, é só vocês não deixarem a barrinha crachar, gente. Isso mesmo. Vai ter o gráficozinho, ele vai estar subindo, gente, e você vai ter atenção de aí parar na hora certa, senão você cracha e acaba perdendo, gente. Então, se for jogar, joguem com responsabilidade e seja maior de 18 anos para não ter risco. Assim que você ganhar sua grana extra, você vai estar clicando em sacar e esse dinheiro já vai estar caindo na sua conta. Se você quiser acessar aí o SS Games, o link vai estar aqui nos comentários fixado, o primeiro fixado. Vão lá, peguem pelo meu link, acessem lá e depositem a quantia que você quiser. No primeiro depósito você ganha 100% do depósito. Ou seja, colocou 20 no jogo, vai ganhar 40. Então, tá esperando vocês lá para jogando. E é nóis. Fique com o vídeo. E aí, gente? E aí, tudo beleza? Bom? Vieram de motorhome, hein? Viemos, estamos aí nosso primeiro tour de motorhome. É, verdade. Meu Deus, gente, ai que topzera, mano. Não, vamos começar o vídeo já, Salve, salve, gurizada do canal Gancha PR. Como é que vocês estão, mano? Eu tô de boa, Oh, 100%, né? Claro, sempre. Que hoje vamos mostrar o motorhome do Rudinei aqui, ô. Oh, muito top o motorhome, dá uma mostrada no motorhome. De vocês, no caso, hein? É, Rudinei e Fabi. Olha isso aí. É, deixa o Instagram aí já pro pessoal seguir já. Fala o Instagram teu aí. Então, o Instagram pra seguir é o @ Nonemaker Rudinei. É, depois a gente vai deixar escrito aqui, pode ser? Isso. Olha aí, galera. Vou mostrar aqui um pouquinho, tá, Jackson? Vou falar aqui um pouquinho do que tem no motorhome, pode ser? Pode ficar à vontade. Então vamos lá, vai lá, amor. Vamos lá, mostra. Vamos mostrar aqui pra galera. Meio rapidinho pra eles verem. Né? Já apareci. Aqui é o nosso sofá, nós falamos que é a sala, a parte da cozinha. Daí tem a parte da cama, que eu deito a cama aqui e monto, né? Os colchão. Tudo vem um em cima do outro. Fica uma cama gigantona, tá meio bagunçadinho, porque é o dia a dia. E o detalhe, né? Vamos falar o tamanho da nossa cama, que ela é uma cama, um colchão queen, que foi cortado somente aqui nessas repartições. O comprimento, ele se manteve de uma cama queen, de um colchão queen. Então é grande mesmo. Deita aí, amor, pra mostrar. Eu vou fazer um test drive também. Vai lá, Jackson. Aí, ó. Oh, que macio aqui! Olha aí, é bom ou não é? É top! E olha o ventiladorzinho lá no canto. Ó, tem um ventiladorzinho. Um pra cada um. Olha aí atrás de você. Show! Show! Também, dá pra e aqui em três cima pessoas de boa. É, três pessoas. Três e aqui, pessoas, e né? Aqui em cima, gente, só mostrando aqui, já cortando pra vocês, é o armário aéreo. Olha lá a nossa baguncinha. Armário aéreo. Armário aéreo. Ali é um guarda-roupa. E aqui parte de a roupa de frio. Isso, e aqui, mostra aqui. Aqui é panela, sabe tudo, cara. Copos, xícara. E aqui? E nossos miojos, abóbora. Cup nudo ali. É bastante. E aqui, gente, aqui, galera, ó, é a nossa, nosso balcão, a nossa pia, né? Ali ficou bem um armáriozinho, bem, como é que fazer, bem e prático, né? Tem. Agora tá fraco porque a água do tanque nós esvaziamos pra viajar. Pra não carregar muito peso. Isso, né? Isso mesmo. Aí amanhã, quando nós for viajar de novo, nós vamos pegar água na casa. E agora o detalhe pra vocês, ó. Vamos mostrar aqui o fogão, amor, rapidinho. O fogão nós cozinha tanto dentro quando tá com vento, alguma coisa, ou fora também. Dá pra cozinhar fora da Kombi também. Olha aí, que show. Aqui embaixo tem uma mesa. O gás é
Olha o gás. Aqui é um P13 porque nós não conseguimos comprar, achar um P5. Nossa baguncinha básica. É um P13 e é um bujão de gás normal de casa. E vamos falar um pouquinho da iluminação, que essa parte é a parte que me toca. Aqui a gente usou, olha pessoal, perfil em LED, isso. Foi feito forro de PVC, né? Foi forrada a combizinha com forro de PVC. Parece, né? Um forro de PVC que imita a madeira. E aí a gente usou essas barras de perfis de LED aqui que ilumina 100%. 100% a nossa casa. Fica bem suave a iluminação. Exatamente. E ela supre bem o que a gente precisa, né? Fica bem assim confortável pra gente. E aí tem um detalhe. A gente vai apagar, quando vamos apagar, a gente tem a opção de apagar aqui e apaga tudo, amor, pra ligar o show de luzes. Ah, sim. Ó, são dois botões e aí agora o detalhe. Tem um. Olha isso. Olha aí. Troca a iluminação pelo controle, tudo normal. Tem controle, dá pra deixar parado numa cor só. Naquele furinho, o de baixo, o furinho entre os dois. Aí tá o sensor pra receber o controle do... O controle, né? Isso. Daí nós ligamos individual, ó, tá cozinhando. Se vai cozinhar, não precisa usar aqui atrás pra economizar a bateria, a energia, né? Ah, preciso de uma iluminação melhor, mais forte. Daí liga aqui. Aí fica show de bola. Ah, vamos dizer que nós vamos dormir. Deixa eu desligar lá na frente. Vamos dormir, eu quero tomar água, não quero acordar meu mozão aí. Que sonho! Daí nós liga só essa luzinha fraquinha que clareia super bem. É uma luz assim, de abajur, né? É uma luzinha bem clarinha de abajur. É uma luz pra ficar de noite, de boa? É, pra ficar de boa. Tomar uma água, pra não acender muito escuro, aqui. Nós estamos no mato, assim, que não tem iluminação nenhuma de rua, igual agora. Tá tudo fechado as cortinas, aqui fica muito escuro. Daí nós colocamos isso daqui pra ficar de boa, não, não, não. É isso aí. não conta tudo! Não conta os detalhes. E aí, gente, acende aqui a da frente, amor, a luz da frente. Acendeu. E é como toda casa, tem sua bagunça. Então, nem tudo cabe no que a gente mostrou ali. Às vezes a gente precisa carregar essas malas aqui, Jackson. Daí essas malas aqui a gente traz a roupa, traz produtos de higiene e tal. E a gente, quando vai dormir, ó, joga tudo aqui pra frente. E depois, quando a gente fecha aqui a parte da casa, que recolhe ali a cama, a gente coloca tudo arrumadinho ali em cima da cama e fica como se fosse uma Kombi aí de passeio, bem bonitinha, né? Com detalhe, essa parte eu tenho que falar pra vocês. As cortininhas, foi eu que fiz. A interna fica assim e quando a gente olha de fora as cortininhas, olha só. Aí a visão de fora é o xadrezinho. Tá vendo? Daí fica essa daí, a nossa combosa Margarete. Margarete, até apelido? Ela tem nome, é Margarete. Aqui é a parte do banheiro, do chuveiro. Eu ia perguntar esses negócios aí. Nesse caso aqui, se nós tá na praia, que é só tomar um banho pra tirar o sal, daí nós tomamos um banho assim. Puxa aqui, liga o chuveiro e toma um banho normal. Agora nós estamos sem água, igual eu falei. Mas vamos abastecer amanhã. O tanque de água ali em cima? O tanque de água ali em cima. É um tanque de combustível de uma caminhoneta diesel. Ele tem 85, 90 litros de água. Dá pra tomar banho ela 3 dias e lavar a louça 3 dias, assim, um banho rápido e boa. Daí nós queremos tomar banho, um banho mais íntimo, né? Um banho, tipo, peladão. Daí puxa aqui a grade. E coloca um toldo em roda e toma um banho que vira um banheirão daí. A gente tem uma lona que temos uma lona que contorna. Daí ele contorna tudo e fica um banheiro fechadinho. Ele dá o banheiro fica de 1,10 m por 1 m. Isso aí. É complexo, né? A parte elétrica também, aqui embaixo. Isso que eu ia falar, mostrar a parte elétrica. Tem também luz que nós colocamos ali para poder visualizar quando precisa mexer à noite. Tem que ter, né? Tem que lugar escuro, né? Exatamente. Daí a gente já pensou nessa parte também, praticidade, né? Ali onde tá as baterias. E aí essa aqui é a parte de motor. E é isso aí, Jackson. Isso aí, nossa, foi muito top, hein? Meu Deus do céu. Curtiu? Não, curti. Bacana, bem mais do que eu tô esperando, cara. Eu olhei ali o negócio por fora e falei, deve ser
Aí quando a gente começa a desmontar, destrinchar o negócio, o pessoal começa a falar assim, nossa, que legal. É muito complexo, cara. Sim, e é bem prático pra desmontar também. Escrever, vamos lá, lá na cama de novo. Só pra ele mostrar como que desmonta. Muito prático, é coisa de minutos pra montar e desmontar. Os quartos tá bagunçado porque... Claro, tanto de viagem, né? Dia a dia nosso. Ele vem no sofá. Recolho aqui, desdobro aqui, desdobro esse pé. De planejadinho. Ué, que são de. Eu já viro no sofá. Vira um sofá de novo pra receber visita. Senta aí, vamos tomar um café. É isso aí, chega aí. Vou botar um narguile, que eles montam narguile aqui. O narguile, tem um espaço de narguile aqui, embaixo, aqui. Pô, oh, até é Red Label ali, ó. Esse aí é o do... Olha aí. É Red Label. Red Label, amarulinha. Oh. E tem um vinho perdido aí que ela escondeu de mim. É. Tem que esconder, senão vai tudo, né? E é isso aí, essa aí é a nossa casa. Quando vai fumar um narguile na praia, daí usa um maçarico. Maçarico, né? Normal, aham. É isso aí. Show de bola. Show de bola, né, gente? Show? Vamos bora finalizar, né? Vamos bora. Finalizar. Show. Mas não foi isso, gente, vizinho do motorhome, né? Muito top, né? Meu Deus do céu. Show. Show de bola, né? Estavam falando um pouquinho off aqui, sobre uns projetinhos meio... É, a gente tava contando aqui pro Jackson, né? Falando pra ele como que foi a ideia de montar ali o motorhome, tudo certinho. Mais detalhes que tem, detalhes que também as pessoas às vezes ficam com dúvidas e querem saber alguma coisa ou outra. Sempre nos abordam, mas agora... Quer saber, vai no Instagram dela, né? Vai no nosso Instagram, no Instagram dele, isso, no também. Meu. Ou do Rudinei. Vou deixar ali, né, O link, a gente vai deixar o link aqui pra vocês. Eu tô olhando pra cá e tô olhando pra lá por causa da câmera, tô caçando a câmera. Mas a gente vai deixar aqui o link na descrição pra vocês estarem acessando lá. E se tiver alguma pergunta, pode mandar inbox. Provavelmente vai mandar mais pro Rudinei, porque foi ele o idealizador que fez tudo aqui. Então, o criador, então ele sabe dos detalhes daqui, nos mínimos detalhes. Então é melhor tirar a dúvida com ele. Mas se precisarem, quiserem saber alguma coisa comigo também, pode perguntar. Pode perguntar, não tá todo mundo implantando. E também, outra coisa, pode perguntar pro Jackson aí, que é nosso chegado. Pode deixar aqui nos comentários, se tiver alguma dúvida, né, Jackson? Comenta aí, gente, comenta aí. Comentem, se vocês dedão, gostaram, né? Deixar um like. Deixa o like já comenta aí, já, gente. E comenta muito. E vamos, não deixa de ir lá no Instagram dele, gente. Deixa de ir lá no Instagram dele, gente. Eu tô aqui abismado, gente. Tô desencantado com o outro homem, gente. É que top. Eu só via em vídeo do YouTube. A galera apareceu no meu canal. E ver pessoalmente, a gente até sabe o que ele tá sentindo. Porque ver pessoalmente é uma coisa assim que até a gente, quando não tinha... Tinha essa mesma dúvida, como que é isso, como que é aquilo. Como é que é? E quando a gente viu a primeira vez ali pessoalmente, a gente acaba se surpreendendo. É onde você tira a ideia de, eu quero fazer um, né? E aí a gente mostrou aqui pra vocês. Mas com certeza, às vezes, vocês vão ter alguma dúvida. Como que faz isso? Como que vocês fazem aquilo? Pode perguntar aqui nos comentários ou ir no nosso Instagram, que vai estar aqui embaixo. A gente não vai falar, porque às vezes a gente fala e falta uma letra ou outra. Então, só olhar aqui embaixo que vai estar aparecendo também, aí, né? Ele edita tudo, coloca tudinho aqui pra vocês, nos mínimos detalhes. Isso aí. Isso aí, e o melhor de tudo é ter um quintal em cada cidade. Cada praia. Esse que é o ponto. Você vai pro lugar, você sai de casa, mas a casa não sai de você. Não sai. Amanhã nós vamos almoçar numa praia, no outro dia almoço em outra, todo dia nós temos um quintal diferente. Muito isso aí. Gente, mais não foi isso que sobre o vídeo. Deixa o like, deixa o comentário. Inscreve no canal do Gente PR que virou o quê? Esse aqui é meu bordão. Gente PR da vida, meu parceiro. Pode ficar com essa mão que eu não tô segurando a câmera. Show. Mas tão feliz, gente. Valeu. E fala.